beleza, Vitória? Já voltamos para o segundo tempo. Entre a Assinada, que joga de vermelho e branco, 1. Do outro lado, o time do City Cana, que joga de azul e branco, 0. E aí, Gozales, será que tem mais gol nesse segundo tempo? Fica no 1-0, Gozales. Tem mais gol, que botaram camisa 90, Faguinho, pro contra-ataque. Agora tem velocidade e gol dele, com certeza. Botaram ali o número 90, Fera Faguinho, ele que é mais perigoso do que veneno de cascavel. Lá vem batida, bateu pra fora ali. A Fera Mucunha, a bola vai à esquerda do goleirão e uma vai saindo, tiro de meta para o time do Assinada. Assinada que joga de branco e vermelho, vencendo o jogo por 1-0. É semifinal da Copa da Arena Girão. Próxima semana tem a grande final. Mucuim pode bater no gol, tenta o toque lá na frente com o craque Neto. A bola vai correndo muito e vai saindo. Bola ali para o goleirão Wilmar. Até agora quem não entrou em campo foi o Curirim. Logo, logo ele entra também pro jogo aéreo. Chega ali Lucas, Mucuim leva no braço. O árbitro deixa o jogo seguir. Juan, Miquel. Miquel chega mordendo ali nos calcanhar. Toma ele de bicuda ali no vácuo. Lucas. Lucas bate pra frente aqui com a Fera Faguinho, craque. Joga muita bola aqui a Fera Faguinho. Fica reclamando que a bola tá muito cheia, Gozales. Não, mas a dominada dele foi espetacular, né? Culpa do gramado mesmo. E do campo, que é pequeno, né, Gozales? É, exatamente, porque ele é muito rápido. Aí o espaço é pouco pra velocidade dele. Deu aquele cochilada! Não! Foi ele, dá! E o craque de camisa número 19 deu um apagão na zaga do time do Assinada. Daram que não tem nada a ver com isso. Empata o jogo 1-1. Carimba, Gozales. Carimba nada. Por que, Gozales? Porque é muito feio. Dar o mérito nenhum dele, se culpa da zaga inteira e do goleirão. E o Mac engole um fregaço. O time do City Cana volta mais ligado no jogo aqui, empata o jogo aqui nesse início de segundo tempo. É semifinal da Copa da Arena Girão 2023. Agora Assinada 1, City Cana também 1. Lucas, chega ali o craque Neto, conhecido também como Dário. Jessé chega ali dando um bote ali, passou batido. A Fera Jessé, Miqueias. Miqueias toca lá na frente com o Faguinho. Johnny Cleto chega duro por trás. Ali os garotos já não tomam banho, estão brincando na areia ali, Gozales, jogando poeira pra dentro do campo. Exatamente, quando eu chegar em casa é só dormir, sujo. Tini Lima, Johnny Cleiton, perdeu. Faguinho, bota a velocidade ali, o camisa número 90, conhecido como filho do vento ali, a Fera Faguinho. Juan, toca no meio, Tini Lima, Johnny Cleiton. Tu bateu! Do gato. A bola explode no gato! Lá no quintal da. Lá no quintal dos vizinhos, Ali. Exatamente, o gato tá em 7 vidas, tem 6. Quando a bola acende na cabeça dele já era, uma vida. Esse dia comprado do Bill foi morrer! A bola cai aqui no pé do Juan! Juan toca lá do outro lado com o Tini Lima. O jogo segue empate por 1-1. É semifinal da Copa da Arena Girão. Juan, vem batida. Bateu pra fora ali a Fera, Juan. Goleirão Ilmar, com tranquilidade, vai buscar a branquela ali. Ali o paredão Ilmar. Está jogando rápido aqui com o Miqueias. Miqueias bate pra frente. O Faguinho tá se poupando aí, Gozales. Não, é exatamente que ele só quer bola na velocidade. Bola pra dominar, ele não quer. E a Fera Faguinha aí de número 90, centroavante aqui do time do Assinada. Mucuim. Na marcação dele aqui, a Fera Faguinha. Johnny Cleito bate de terceiro lá na frente com o Dário. Dário dominando o braço, óbvio, deixa o jogo seguir. Dário de novo, craque, joga muito. Mostra muita habilidade ali a Fera. Dário, Faguinho de novo. Faguinho gira na bola, bate de canhota. Lucas, tem Faguinho, chegou, tira aqui, Tini Lima. Toma de chute por trás ali, o árbitro vai lá e marca. Foda em cima do Tini Lima. Foda para o time do City Cana, Gozales. Exatamente, na bela tabela aqui também, antes do Lucas com o Faguinho, mas o Lucas não devolveu a bola pro Faguinho. Toma um chute o Tini Lima do Lucas. Olha para o Gustavinho, olha também para o Marcos. Que toca o penal vivo aqui, a live da TV Seu Futuro. Galera, é semifinal aqui da Copa da Arena em Girão. Jogaço que você acompanha ao vivo aqui, diretamente do Instagram. Jessé toca aqui na frente com o Lucas.
Lucas Domingo dá uma cotovelada na cara do Mucunha, o árbitro vai lá e marca falta. Foda aí, Godales. E nada, o Lucas quer dar a camisa pro Mucuinho, o Mucuinho disse que não quer, fica ali se cumprimentando. É, resenha boa do futebol é isso, né, Gustavo? Daqui a pouco brigam. Exatamente, tem que brigar mesmo. Aqui a fera G7 número 3, craque, joga pouco. Aqui a fera Gessé, dois homens na barreira, ele fague na bola, já tá autorizado, vem jogada ensaiada, Lucas, bate cruzada, a bola passa, tiro no tinta do poste do goleirão Pissarra. Tini Lima driblou no meio, lá vem batida, bateu pra fora. Tini Lima chega ali, de frente com o gol, bate uma bicuda, bate pro alto. Fagui, não tem um domínio ali, o centroavante do time do Assinada. Pissarra sai jogando ali na frente com o Tini Lima. Tini Lima tenta o toque aqui na frente com um craque neto, ele não entende a jogada. E o Mar defende, sai jogando com o Gessé Lucas. Aqui é a Fera Lucas, toca lá na frente, toca no meio, tocou errado. Chega por baixo o Miguel. Fica reclamando, o árbitro Mirão marca falta e cartão amarelo para o Miquéias Gonzalez. Exatamente, o Miquéias era o último homem, dá um chute na perna do Lucas e não foi nada, mesmo com o um chute na perna. João Vanderlei contador, Rafael Ferreira Santos, Juan Carlos também acompanha ao vivo esse jogão. Galera que sempre acompanha ao vivo esses grandes clássicos na tela da TV Sem Futuro. É semifinal aqui na Copa da Arena Girão, Assinada contra o time do City Cana. Joga esse empate por 1-1. Ali a Fera Mucuí na frente do goleirão, foi empurrado. Olha aquele tumultozinho ali dentro da área. Johnny Cleiton na bola, dois, três homens na barreira. Já tá autorizado o Johnny Cleiton, correu pra bola. Lá vem batida, tocou de lado o Mucuim. Tenta toque no meio ali, chega Miquez. Miquez bate no adversário, a bola volta e bate no Miquez, escanteio. Bate e rebate terrível aí, viu? Mucuim. Joga no segundo pau, é escanteio. O árbitro peixe aqui não deu reversão, Rosário. É, exatamente lá do outro lado deu, não entendi, foi nada. Muito entrosada a equipe de arbitragem. A bola vai saindo ali, a bola ali para o goleirão e o Mar. Jogo segue empate por 1-1. Gessé, Lucas. Chega o Mucuí na marcação, chega mordendo nos calcanhar. O árbitro diz que tudo isso está valendo. Rodrigo tenta tocar ali no meio, chega o Mucuí. Passou atropelando, o árbitro é bom, deixa o jogo seguir. Tini Lima abriu aqui com o Juan. Juan balançou na frente, puxou para a direita. Chega por baixo o Miquéias. Miquel joga para lateral, é novo lateral para o time do City Cana. Fernando Vieira também acompanha ao vivo. Fernando Vieira falando que não entendeu nada, Gonzalez. Tu falou alguma coisa, Gonzalez? Não, que hora foi eu? Também não, Gonzalez. Eu tô calado aqui, Fernando Alves. E a lua dando um ar da graça aqui na Copa da Arena Girão. Aqui a Fera Juan. Chega aqui Marcelo. O campo fica curto para a velocidade do Marcelo, ele que joga muito. Vamos para a galera lá de Conde, na Paraíba. Vamos aqui para o Matheus Wagner Rios. Faguinho, muita. O Faguinho tá dando um trabalho aqui para a zaga do time do City Cana. Deixa a bola, Faguinho. Depois que o Faguinho entrou, viu? É cada contra-ataque rápido que eles proporcionam. E a Fera Faguinho de número 90. Juan. Tenta driblar aqui pra cima do Gessé. Gessé chega atropelando. O árbitro deixando seguir. Gessé dominou, driblou pro lado. Faguinho tocou de lado. Tinta, tabela, perdeu. Vem agora o contra-ataque do time do Cid Cana. Juan, ele no mano-a-mano ali com o Wigenaldi. Balança pro lado, balança pro outro. Dário. Marcelo bateu. A bola explode no Wigenaldi. Chega ali Johnny Cleiton, pé de bola erra. Gessé vai lá também erra, recupera Lucas. Chega ali Gessé, tenta botar a velocidade do Faguinho, Marcelo.
Juan. Marcelo de novo, vem batida. Tira ali o goleirão Wilmar. Sem dar rebote. Que goleiraço, Gonzalez. Que goleiraço. Já tenta lançar diretamente para a velocidade de Faguinha, mas é interceptado aqui pelo Johnny Cleiton. Bola vai saindo aqui, bola aqui, para o time do Ar sem nada. Jogador caído. Johnny Cleiton caiu ali, parece que engoliu uma bola de sinuca, ficou engasgado. Exatamente, o Faguinho discute ali com o torcedor, discute com todo mundo. Eu só parei, pô. Dando aquele pequeno bate-boca. Johnny Cleiton foi expulso. Faguinho também foi expulso. Dando aquele pequeno tumultozinho. Ele caiu, cara. Foi expulso o Faguinho. Eu falei que o Faguinho era mais perigoso do que bote de cascavel. Perigoso. Cotovelo, ele disse que usou só o seu corpo magrinho assim pra se escorar. Ali a fera de Johnny Cleiton vai saindo ali com o Faguinho, os dois foram expulsos. Agora o jogo fica pior. Tiraram os dois melhores homens. Joga paralisado, bola aqui para o time do A sem nada. Dois jogadores foram expulsos. Faz parte do nosso time, rapaz. Quer sair por quê? Vai que negócio não tava sujo, cara. Não pode ficar aqui. Dando muito bate-boga aqui nesse grande jogaço semifinal da Copa da Arena, Girão. Aqui a fera, o Ju também foi expulso. Ele que nem tá no jogo e foi expulso. Pulou o alambrado pra torcer pro, dentro, pro time dentro do alambrado e foi expulso. E a fera Ju, ele que é do time do City Cana, também foi expulso. A torcida gosta, a torcida vai à loucura ali, vaiando o Ju, Gonzalez. Eu não sei porque, eu tô achando bonito isso que ele tá fazendo. Vamos pro jogo, que o fake tá no meio do futebol, aqui é o jogo. Wingenaut. Leva da cabeça e toma ali de bicuda pra fora. A bola vai saindo ali, é bola para o time do City Cana. 1-1 é o placar do jogo, terminando assim, vamos para as penalidades. Tini Lima. Tini Lima driblou, driblou, perdeu. Lucas. Ele não manda a mano, tocou lá na frente. Forte demais, já sendo todo domínio, a bola vai saindo. Goleirão Pissar agora gasta todo o tempo do mundo ali com o time do City Cana empatando o jogo por 1-1. O Pissar quer os pênaltis, Gonzalez. É exatamente, a Pissar aí tá. Ó, que goleiro, no rebate, mano, né? Não dá rebote o goleirão Pissarra. Segura, essa Pissarra é segura. Goleirão muito seguro aí do time do City Cana. O Wingenaldi chega no carrinho só na perna. Juan, outro carrinho na perna. O Wingenaldi chega atropelando. Toca ali de bicuda, tocou errado. Mucuí. Domina aqui a fera, Mucuí. Tocou de lado, Juan. Bate de terreno do Mucuí, tentou, volei, perdeu. Juan de novo, Mucuí. Vem batida, bateu pra fora. Lucas. Lucas domina. Bota velocidade ali pra perna canhota. Bateu cruzado. Bateu mais uma pra fora ali. Se toca de lado devagarinho, o Gessé vai lá e erra também, Gonzalo. É, por isso que ele prefere errar ele mesmo do que botar o Gessé pra errar. Vamos para o Chiquinho Macedo lá do time do Curata Esporte. Vamos para o Rafael Memória. Toda a galera lá de Red e o Tablets que sepa Copão, Viva TV Sem Futuro. Estamos aqui com 14 minutos do segundo tempo. O jogo segue empate por 1-1. Marcelo Pereira bateu. Defende mais um goleirão, Wilmar. Goleirão Wilmar defende, joga a bola pra fora. O árbitro vai lá e marca escanteio, Gonzalez. Exatamente, pra dar mais emoção, goleirão Wilmar, porque o jogo tá muito frio de emoções. Escanteio ali para o time do City Cana. Ali a fera Marcelo ali. Joga lá pra frente e joga errado. Tini Lima. Tenta o drible. Passou, bateu, bateu mais uma pra fora. A bola vai saindo. É outro escanteio para o time do City Cana.
tabela. Atenção aí, Marcelo comemorou, foi gol. Botaram ali o Curiri agora. Vem bola aqui no segundo pau, craque Neto, mesmo no banco de reserva, pede bola e joga bola nele, ele vai lá e deixa a branquela sair. Miqueias. Muita técnica aqui do craque Neto, olha o Curiri. Curiri jogou ali na frente, chega na cobertura ali o craque Neto. É bola ali para o time do Assinada, Lucas, Curiri bateu, tira ali o goleirão, Pissarro bateu, a bola explodiu no poste. Que pressão do time do Assinada. Lucas puxou pra canhota, bateu mais uma pra fora. Bate mais uma pra fora ali a fera. O Gessé não tá gostando aí do Lucas, chutando toda a bola pra fora, Gonzalez. Exatamente, o bate e rebate aqui, a blitz total do Assinada, mas o goleirão Pissarro fechando tudo, rezando que a bola só foi na trave. Chega ali, meu Cuim. Tentando ir pra cima do Curirim. Rouba ali a fera do Curirim. Toca no meio com o Lucas. Lucas dribla um, dribla outro. Toma ele de chute por trás ali. O árbitro vai lá e dá lateral para o time do City Cana. Foi jogado na mureta ali a fera. Lucas, o árbitro tem jogo seguinte. De Lima já passou pelo Curirim. Tocou de lado o craque Neto. Chega por baixo o Ingernaut. É perigoso esse time do City Cana, Gonzalez. Principalmente quando a bola tá no pé do craque Neto aqui, o Dário. Que jogada espetacular dele. O Alan Cita, Bergman ao vivo, Matheus GS, oficial Jonathan. Galera lá de Pão de Açúcar, ligado. Pão de Açúcar fica onde, Gonzalez? Pão de Açúcar, ô, terra maravilhosa, fica em Roraima. Galera lá de Roraima que não perde o jogo na tela da TV Esse Futuro. Craque Neto bateu ali com veneno na branquela. Bate de canhota. Tini Lima, a bola não fica lá no pé do Gessé. Gessé domina, abriu aqui com Miqueias. Miqueias limpou pra direita, bateu. Tira mais uma, Tini Lima. Marcelo, Dário, Tini Lima. Domina aqui no meio de campo aqui o time do City Cana. 1-1. Juan, chega o Ingernaut. Gessé. Gessé toca no meio ali com o Curirim. Curirim domina a bola, igual tá batendo no muro, Gonzalez. É porque o Curirim domina a bola pro adversário. E aí depois faz a falta no Tini. Paulinho cantou, sempre acompanhando ao vivo. Esse grande jogaço. A fera Paulinho cantou aqui nos comentários da TV Esse Futuro. Galera lá de Sinop, no Mato Grosso, também acompanhando ao vivo esse jogão. Tini Lima tocou aqui na frente com o Juan. Chega o Ingernaut na marcação. Juan já deixou o Ingernaut na saudade. Segue o jogo ali, o Ingernaut joga pra fora e ganha lateral. Juan de novo, outro lateral para o time do Assinada. 18 minutos desse segundo tempo. Curirim bate de novo, a Lengol tá batendo na parede, a bola no Curirim, chega, cola no pé dele. O Gessé reclamando com o Curirim, falta do Curirim nele dentro do mesmo time. A torcida vai à loucura ali com o árbitro, mirando a bola ali para o time do Assinada. Gessé na bola. Muita demora na cobrança de lateral, chega Tini Lima dando uma cotovelada no Lucas. Bola vai saindo ali, bola para o goleirão Pissarra. Pissarra sai jogando com o Mucuim. Domina ali a fera Mucuim. Leva da cabeça, bate de três dedos aqui na frente. Craque Neto tenta o domínio na canela. Assim é fácil dominar a bola, né, Gonzalo? Exatamente, na canela é o lugar exato para dominar a bola e o craque Neto sabe disso. Alusão aqui para o Girai, alusão aqui para o professor Ramalho, alusão para o Isaías. Também agora ao vivo, Tibério Filho também agora ao vivo. Tá mandando um abraço por trás pro Gonzalez. Jamais eu quero abraço de homem nenhum. Um alusão para o Anderton Dias. Ele que traz o goleirão Pissarra, vem batida. O time do Anderton Dias foi eliminado, não trouxe mais o goleirão Pissarra. Pissarra veio a pé. O goleirão Pissarra veio a pé lá de Nova Fátima. O Anderton Dias, que era o mototáxi dele, agora Pissarra veio a pé. Passar quem seja pro jogo, né, Gonzalo? É, já chega naquele pique. Vem batida cruzada ali, tira mais um o Marcelo. Pra quem não tem o que fazer, né, Gonzalo? É muito bom perder tempo assistindo esse jogo. É exatamente, é isso que nós estamos fazendo aqui também. Miguel, Tito Bíblia, Tini Lima. Dário, craque, esse joga a bola. Dá um tapinha lá do outro lado com o Mucuim.
Que aqui, Juan, quis. Juan, chega na marcação dele ali, o Iguernaut. Juan solta com o Dário. Dário tenta infiltração no meio, perdeu agora, vem contra a daga do time do assinado, Lucas. Puxou pra direita, bateu, chega, Mucuí jogando muita bola ali, o xerife do time do assinado, do City Cana. Bola ali para o time do Arsenada. O Iguernaut bateu cruzado, a bola vai saindo, mais bola para o time do City Cana. É lateral. Galera, tá chegando a Copa Inimigos da Bola na tela da TV Esse Futuro. Lá a Moringa vai jogar, galera. Lá joga a Moringa, joga o Gotex na fusão errada. Joga também o Cabeça de Rolão, a Polinésia. Joga também o Cu, Cício Doido. Vai, Ferrujo! Ei, Ferrujo! Se liga, cara! Tem jogador caído ali, nada disso, tá valendo. Vai, joga. Agora sim tá valendo, Mucuim. Bola só para o Leandro Carvalho também, agora vive esse jogão. A bola explode nos pulmões do Mucuim, é igual fumar 20 cigarros por minuto. Que pancada ali do Iguernaut, ali o Mucuim dominou, foi no peito, Gonzalez. Exatamente, pode ir bater o raio-x que tá preto, pô, mano, da marca da bola. Ali a fera Mucuim, foda, perigosa ali para o time do City Cana. Já estamos chegando aqui no finalzinho de jogo, Mucuim, a bola explode na barreira, Ferrujo. Passou, limpou, vai pintar gol do Assinada! Foi ele, Lucas, a fera de número 24. Jessé atropelou a zaga do time do City Cana. E o Lucas manda pro fundo do gol. Agora 2-1, assinada pra cima do City Cana. Carimba, Gonzalez. Carimba, nada. Por que, Gonzalez? Porque é muito feio. O Lucas, um jogo horrível, bate e rebate. O Lucas fez o gol quase sem querer. Olha o Pissarra atento. A bola vai ficando do outro lado com o Tini Lima. O time do City Cana agora segue perdendo por 2-1. Semifinal da Copa da Arena, Girão. Na grande final já temos o time do Bar de Munique e vai enfrentar o time do Assinada. Ferrugem limpou, bateu, defende o goleirão Wilmar. Defende ali o goleirão Wilmar, fica fazendo cera. Muita experiência ali do goleirão Wilmar. Do time do Assinada. Vem bola para, sobe Lucas, vai no quinto andar ali. Rodrigo, evita a saída. Toca mais atrás com o Lucas. Vem batida no gol! Gol! É dele, dele, dele! Sempre ele, Lucas, a fera de número 7. Bate de primeira, um golaço do time do Assinada, 3-1. Carimba, Gonzalez! Carimba nada! Por que, Gonzalez? Porque é muito feio, o Lucas bate muito forte, rasteiro, goleirão, Pissarra toma outro frangaço. Time do Assinada vai enfrentar o time do Bar de Munique na grande final da Copa da Arena, Girão! Grande final, próxima sexta-feira, galera! É a grande final da Copa da Arena, Girão, sabe, Lucas? A bola vai saindo ali, é bola para o time do City Cana. Mucuim, tem pressa aqui o time do City Cana, perdendo por 3-1. Já chegando aqui no finalzinho desse segundo tempo, Juan. Um driblão, chega por baixo o Lucas, já roubou a bola. Dribla aí o Ferrugem, pedala para um lado, pedala para o outro, dois homens na marcação, Rodrigo na cara do gol, driblou. Opa, seu juiz. Juan pegando mais do que o goleirão Pissarra, tá com o braço na bola, é penalidade para o time do Assinada. O que foi que só você viu, Gonzalez? Eu não vi nada, porque no belo drible do Rodrigo, drible o goleirão Pissarra, chuta a bola e o Juan pega com a mão, nada a ser marcado. Era pra tomar um vermelho, Gonzalez, tirou o gol, evitou o gol do time do Assinada. Agora Jessé contra Pissarra. Pissarra debaixo do gol, Jessé na bola, já tá autorizado, bateu pra fora. Bate pra fora, Jessé ali, a bola para o time do Assinada, escanteio. Tira o Pissarra, defesa do Pissarra com a pedra. A bola já é pra fora, Gonzalez. Vem batida no gol. Gol! Foi, foi!
Olha ele, Miguel, o craque de camisa número 4. Bate de primeira, outro frangaço do goleirão Pissarra. Tá virando um chocolate do Arsenal pra cima do time do City Cana, 4-1. Carimba, Gonzales! Carimba nada! Por que, Gonzales? Porque é muito feio, o Miquel, uma bela batida forte de novo e o goleirão Pissarra engole o quarto frangaço. Curirim! Domina ali, pode sair mais gol do time do Arsenal. Curirim na cara do gol, dribla 1, vai pintar golaço! Bate, bate pra fora, Curirim! É perigoso aqui o camisa 9 do time do Arsenal. É mais perigoso do que bote de cascavel com a fera Curirim. Erra um gol ali que minha avó não erraria, Gonzales. Ele fez uma excelente jogada driblando o goleirão e depois a trave limpa, ele chuta na trave o Curirim. Que técnica! Aqui a fera, Marcelo. Solta lá do outro lado, Coutinho Lima. Já tomou por conta da arbitragem. 26 minutos desse segundo tempo. Tini Lima, que toque de bola, Marcelo na cara do gol, bateu pra fora. Tu, Rafael Melo também agora ao vivo, Marcos Ribeiro também agora ao vivo, Rádio Nova Iguaçu Oficial também acompanhando ao vivo esse jogão. Fim de jogo, time do Assinada chega na grande final para enfrentar o time do Bayern de Munique. Assinada 4, City Cana 1. E aí, Gonzales, é justo, Gonzales? É justo nada. Por que, Gonzales? Porque são muito feios, a galera do Assinada e culpa do goleirão Pissarra, que fechou o pau no primeiro tempo e no segundo tomou 4 frangaço. Então, galera, já tá decidido aqui a final da Copa da Arena Girão. Assinada que vence por 4-1. E o time do Bayern de Munique, que também venceu o jogo mais cedo por 4-3. É isso aí, galera. Nosso muito obrigado a todo mundo que ficou sintonizado aí no Instagram da TV Seu Futuro. Fique ligado, próxima sexta-feira tem a grande final da Copa da Arena Girão ao vivo aqui no Instagram da TV Seu Futuro. Aqui ele, a fera Arnold. Valeu, galera. Valeu, valeu. TV Seu Futuro, onde o futuro é a morte. Até nunca.